chuva parece que deu uma trégua. E no Ayurveda, um conceito que no geral você vai ver muito relacionado à alimentação é a alimentação para vata, para pita ou para kapha. E o que, que é essa ideia? A ideia é que o Ayurveda entende que todo mundo, atenção, todo mundo tem vata, pita e kapha. E por definição, todo mundo sempre vai ter vata, pita e kapha. Acontece que essas três, digamos assim, dinâmicas, essas três funções metabólicas, elas fazem com que teu corpo tenda a ficar com problemas, atenção, tenda a ficar com problemas num determinado sentido. Então, se uma pessoa tem um biotipo mais rico em vata, ela vai ter uma tendência a, quando desequilibrar com constipação, gases, ansiedade, dor nas juntas, sensação de frio, etc. Se uma pessoa tem uma constituição mais pita, isso vai ter uma tendência a essa pessoa ficar com sangue mais ácido, com mais calor, com mais inflamação, com mais afta, com um intestino mais com diarreia, etc. Uma fome mais intensa, enquanto que no vata uma fome mais instável. E se a pessoa tem uma constituição mais kapha, isso vai ser uma tendência, reforça uma tendência. A pessoa tem um processo mais de um metabolismo mais lento, com mais preguiça, com mais postergação, com acúmulo de muco, com acúmulo de líquidos, de plasma, de retenção de líquido, etc. E uma digestão mais lenta, ok? Mas atenção, uma pessoa de constituição X pode e muitas vezes tem desequilíbrios Y. A tua constituição não é o teu dosha, a tua constituição é a tua prakriti, que é a tua natureza, vamos colocar dessa forma. E você sempre vai escutar que o objetivo do Ayurveda é levar você até a tua prakriti. É isso? Bom, a gente não vai entrar nessas questões mais profundas aqui, mas de fato, o que é saúde para o Ayurveda? É fazer com que o teu metabolismo esteja regulado e não necessariamente voltar isso para a tua prakriti. Mas isso já é um outro ponto polêmico. Vamos só dar essa, digamos assim, apontada aqui e não entrar muito profundo nisso. A gente tem um curso de Ayurveda que se chama Ashwini Ayurveda, que é um curso de autoconhecimento para se você busca ter uma vivência profunda de Ayurveda com um conhecimento mais aprofundado. E capacitação em Ayurveda se você busca, além disso, poder atuar como uma pessoa que atende outras pessoas na parte de alimentação, rotina, etc. e tal. O Ayurveda entende que a alimentação, de uma maneira mais ampla, que envolve todos os sentidos, a gente chama de Ahara, e o estilo de vida a gente chama de Vihara. Então, no Ayurveda, você sempre considera a alimentação dentro de um estilo de vida. Nunca a alimentação é uma coisa que você vai no nutricionista e o estilo de vida você vai num outro terapeuta holístico qualquer, que seja. No Ayurveda, alimentação e rotina, ahara e vihara, são conceitos que necessariamente devem andar juntos como duas pernas. Então, até agora a gente já falou de quatro pontos. O primeiro está relacionado a sempre ter que comer com fome. O segundo, nem tudo que é saudável te faz bem. O terceiro é nem tudo que é saudável que te faz bem junto de outra coisa que é saudável que te faz bem juntos vai ser bem metabolizado, que é aquele exemplo lá da melancia com o pão ou eventualmente, sei lá, com granola, que seja. Esse conceito de café da manhã de hotel que a gente tem, eu tenho até um vídeo sobre isso, é um conceito que no geral não é bem metabolizado para você ficar comendo todo dia. Iogurte, a gente tem várias considerações importantes no Ayurveda, por exemplo, leite a gente não mistura com coisa salgada, então comer leite com pão já não é bom. Iogurte, a gente não mistura isso com queijo, etc. Então esse café da manhã de hotel, ele é, digamos assim, o pandemônio metabólico, via de regra, do Ayurveda, para você achar que aquilo é uma alimentação saudável. O que é o café da manhã saudável da ideia geral? Uma fruta, um mamão, via de regra. Um pão com queijo, um suco de laranja e um iogurte. Cara, isso para o Ayurveda é o caos metabólico, via de regra. Mas esse aspecto, não quer dizer que você comendo isso uma vez você vai passar mal. Mas se você ficar comendo isso, muitas vezes você vai ter problemas de pele, problemas digestivos, que no geral você fala, pô, mas eu estou me alimentando tão bem, tão saudável, por que eu estou ficando doente?
Porque no Ayurveda, não necessariamente se alimentar o que a gente chama de saudável, ajuda você a ficar saudável. O quarto ponto é, nem tudo que é saudável em um determinado horário vai ser saudável em outro. Por exemplo, comer ovo de manhã cedo, no geral, é uma coisa difícil de metabolizar. Ovo no final da tarde tende a ser bom. Ovo de noite já não vai ser fácil de metabolizar, que é esse conceito dos horários do dia de kapha, pitta e vata. Início do dia, meio do dia, final do dia. Aí de novo, de noite. Kapha, pitta e vata, início da noite, meio da noite, final da noite. E aí a gente chega num ponto importante, que é no Ayurveda, no geral, o café da manhã não é a principal refeição do dia, a alimentar como um rei. O almoço, sim, é a grande refeição do dia. E o final da tarde é uma orientação, algo que eu chamo de Ayurveda, ou Ayurveda feliz. A gente, no geral, tem como principal refeição do dia o almoço no Ayurveda. E se eventualmente você não tem fome até a hora do almoço, o Ayurveda não tem o menor problema de sacrificar o café da manhã. Tudo bem que isso possa ser uma heresia dentro de um determinado entendimento de nutrição, mas para o Ayurveda, de manhã, no geral, você só deve comer o café da manhã, desde que não estrague o almoço. O almoço é a principal refeição do dia. Lá por volta de umas 3, 4, 5 horas depois do almoço, preferencialmente antes do sol se pôr, é a segunda principal refeição do dia, que é o horário do Ayurveda feliz, que é para acalmar o vata. Isso tem todo, digamos assim, um mundo maravilhoso nesse lugar. E o jantar não necessariamente é uma coisa que a gente janta, ok? Vamos voltar a isso já já, que a chuva deixar. Namastê.